Oi, tudo bem? Você seja bem-vindo ao meu canal. No Oscar Smith, seja bem-vindo ao meu canal. O filme a passar na sessão da tarde é Nanny McPhee e as Lições Mágicas. É o filme a passar na sessão da tarde. O nome original em inglês do filme é Nanny McPhee and the Big Ben. É o nome original em inglês do filme. E o nome do filme no país de Portugal é Nanny McPhee e o Toque de Magia. É o nome do filme no país de Portugal. Esse é um filme comédia, fantasia. É um filme britânico, é uma comédia, fantasia. Os países que foram feitos o filme Reino Unido, França e Estados Unidos. O filme é de 2010. Nanny McPhee, as Lições Mágicas, teve um orçamento de 35 milhões. Gastou para fazer o filme 35 milhões. O filme arrecadou 93 milhões. Boa arrecadação para o filme. O filme tem uma crítica no site Rotten Tomatoes, site crítica, 76%. Teve críticas positivas para o filme, muitas críticas positivas. O filme também recebeu umas indicações ao IO Artist Award de melhor performance em longa-metragem. Recebeu indicação. O filme é uma sequência que foi lançada em 2006, Nanny McPhee. O filme é uma sequência do filme de 2006. Enigmática, Nanny McPhee chega à casa de sua mãe. Enigmática, Nanny McPhee chega à casa de sua mãe a fitar. Que Isabel Green, que tenta criar os filhos e cuidar da fazenda enquanto o marido está na guerra. Isabel está de mãos cheias e não apenas com três filhos, mas também com os da irmã. Sem tempo a perder, Nancy usa a mágica para ensinar. Nancy usa a mágica para ensinar cinco importantes lições às crianças. Esse filme foi lançado nos Estados Unidos, dia 20 de agosto de 2010, nos Estados Unidos. Nancy McPhee, as Lições Mágicas. Nancy McPhee, as Lições Mágicas, foi o passar da sessão da tarde. Se você gostou, inscreva no canal para ter mais notícias, informações. E até a próxima, TP Fan. Foi o filme sério. Tchau! Ei, irmão! Ô! Okay. Acabei de chegar no cursinho de inglês. Tô aprendendo inglês. Bom. Legal, hein? Inglês. Adoro inglês. Tem umas aulas que eu tô fazendo, já tem umas palavrinhas que eu já posso falar. Sei falar. Gato. Cats. Sei, hoje eu vou falar uma palavra em inglês com minha namorada. Amor em inglês. Amor. É. Amor, você. Vai. I love you. Vou cantar até que é a música em inglês. I love you, baby. A menina. Tô aprendendo inglês. Bye. Tchau, você. Oi. Hoje eu vou em inglês. Escrevo as frases. My name is Romântica Primeira Namorada. Oscar Smith. Em inglês. Speak em inglês.